costuma fazer bem. Fortalecidos em nossa fé, nesta sexta-feira, dia 26 de julho, que bom estarmos unidos com você nesta oração da manhã. Rezemos agora, com fé, esta oração da manhã. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que o Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E assim unidos, ouçamos o Evangelho desta sexta-feira. Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus, capítulo 13, versículo 16 e 17. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Felizes sois vós, porque vossos olhos veem e vossos ouvidos ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que vedes e não viram. Desejaram ouvir o que ouvis e não ouviram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Este é um trecho curto do Evangelho, ele está no capítulo 13 de São Mateus. É o capítulo que Jesus conta a parábola do semeador, também dá a explicação desta parábola, fala da parábola do joio e do trigo. E exatamente estes dois versículos, eles estão no contexto das pessoas que não estão a compreender as parábolas ou aqueles que teriam a oportunidade de compreender, mas não compreendem. Porque ou estão no alto de seu orgulho, de sua autossuficiência, ou porque mesmo não estão abertos à palavra que vem do próprio Jesus. De qualquer forma, este evangelho ele é apresentado no dia de São Joaquim e de Santa Ana, que são os pais de Nossa Senhora. Por conta do versículo que vimos, o 17, muitos profetas e justos desejaram ver o que vedes. Jesus está falando ali com os seus discípulos, dizendo: olha, muitos queriam ver o que vocês estão vendo hoje e não puderam testemunhar. Aqui nós temos então os justos. Justo na Bíblia é aquele que cumpre com a vontade de Deus. Os pais da Virgem Maria, São Joaquim e Santa Ana, eram cumpridores da vontade de Deus. E assim como todo Israel, trazia esperança de um dia Deus vir libertar seu povo. E Deus veio, na pessoa de Jesus, para salvar o seu povo. Assim, a geração que conviveu com Jesus pôde testemunhar visualmente que Deus lembrou de seu povo. E nós estamos firmados no testemunho dos apóstolos, guardados na igreja, nesses 2000 anos de história. E por isso, podemos com toda certeza dizer: nós cremos em Deus nosso Senhor, que veio para nos salvar em Jesus Cristo e nasceu no seio da Virgem Maria. Esta é verdade de fé que muitos justos no Antigo Testamento aguardavam testemunhar e que nós agora podemos viver em tais verdades, porque elas chegaram até nós através da fé. Agora, não podemos recusar. Nós temos tantas graças a acontecer em nossa vida e às vezes recusamos. E às vezes fugimos de Deus. Temos igreja próximo de nós e não vamos lá visitar Jesus no sacrário. Temos a oportunidade de ir à missa e às vezes recusamos esta oportunidade. Podemos encontrar tempo para rezar, mas preenchemos o nosso tempo com tantas outras coisas que não são necessárias. Sabemos que temos a oportunidade de se encontrar com Deus. Triste é ver que muitas pessoas recusam se encontrar com Deus. Muitas pessoas fogem de Deus. Que não seja assim em nossa vida. Peçamos hoje a intercessão de São Joaquim e Santa Ana, os pais de Nossa Senhora, rezando com você e por você nas tuas intenções. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor Jesus Cristo esteja contigo para te proteger, esteja à tua frente para te conduzir e atrás de ti para te guardar. Olhe por ti, te conserve e te abençoe. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, e Filho, e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Nesta sexta-feira, fique na paz e na alegria que vem de Jesus. Abençoado dia a você e sua família.